que a minha irmã tá chorando perto da piscina? Eu preciso perguntar o que que aconteceu com ela. Irmã! O quê? Por que você tá chorando? Mas você pode entrar na piscina, irmã. Eu ajudo você. Topa? Eu topo sim, irmã. Eu vou lá colocar meu biquíni lindo. Você me ajuda? Faça uma mágica. Aí, assim que você pular, você já vai aparecer com biquíni. Tenta aí pra você ver. Tá bom, irmã. Eu vou pular bem alto. Pronto, irmã. Eu já tô linda. Você tá parecendo uma princesa, irmã. O que você acha de primeiro você entrar dentro de uma boia na piscina? Eu acho uma ótima ideia, irmã. Vamos pegar pra mim? Pronto, irmã. Eu já cheguei com a sua boia de sapo. Falando nisso, por que você não entra na piscina pequena pra se molhar e depois você entra na piscina gigante pra você nadar? Muita melhor ideia. Eu vou primeiro ir nessa pequena, depois ir na grande. Então vai, irmã, que eu tô doida pra ver você entrando nessa piscina pequena, cheia de bolinhas coloridas. Ai, eu tô muito nervosa, irmã, mas eu vou entrar. Vamos ver se não tá gelada. Ai, tá gelada, mas tá um pouquinho bom. Ai, quase caí. Eu vou andar pra ver se tá uma delícia. Oh, tá escorregando. Mas vai. Tá, tem que tomar cuidado pra não cair. Olha, irmã, eu trouxe esse flamingo pra você bem pequenininho. Aqui nessa piscina pequena é esse. E na piscina gigante também tem, olha. Uau! Toma, irmã. Obrigada, eu vou colocar ele na piscina. Tá bom. Agora vamos para outra piscina, irmã. Lá é gigante e é bem melhor. Vamos sim, irmã. Eu quero ir lá nadar na outra. Acho que aquela lá tá gostosa. Vamos ver se tá gelada. Que frio! Que delícia! Nossa, irmã. Agora é sua vez. Traz a boia de sapo que você vai entrar. Obrigado! De nada! Preparada? Sim! Então vem, entra aqui! Ai! Vai! Ai, que quentinha, irmã! Nem tá quente essa água! Tá um pouco gelada! Mas assim, a gente acostuma, né, irmã? Agora eu quero ver você com essa boia de sapo indo até lá no fundo! O que mais que a minha irmã quer fazer dentro dessa piscina? Eu vou perguntar pra ela. Só que agora ela tá lá no fundo. Eu preciso esperar algum tempo pra ela chegar até aqui. Cheguei, irmã! O que você quer falar comigo? Tem alguma coisa que você quer fazer aqui dentro dessa água? Tem sim, irmã! Eu quero mergulhar! Mergulhar, irmã! Mas você ainda não sabe. Já sei, tive uma ideia. Você quer aprender? Eu te ensino. Eu quero mergulhar no fundo dessa água, irmã, tá bom? Me ensina? Claro! Eu até peguei essa boneca, porque vai ser com ela que eu vou te ensinar a mergulhar. Me explica, irmã. Eu tô prestando atenção. Primeiro passo, você tampa o nariz e mergulha devagar, ó. Entendeu, irmã? Eu aprendi sim, irmã. É muito fácil. Tampa seu nariz assim, vai. Tá certo? Sim. Você tampou bem? Sim. Muito bem? Sim. Aí, ó. Calma aí.
Você vai devagar com a cabeça lá na água, tá bom? Tá, tá bom. Pronta? Sim. Eu quero mesmo ver se você aprendeu, irmã. É perigoso, viu? Eu tô perto de você, então você pode mergulhar. Nunca faça isso sozinha. Só com adulto perto. Até o gato vai ver você mergulhar. Eu vou contar até três. Tá. Aí, depois que eu contar, você mergulha. Tá, eu vou mergulhar aqui. Beleza. Espera. Tá. Um, dois, três e... Já pode mergulhar, irmã. Eu vou entrar aqui no fundo, irmã. Aqui tá muito gelado. Meu Deus, eu fui aqui debaixo da água. Tá uma delícia. Parabéns, irmã. Palmas pra você. Você mergulhou certinho. Você nem precisou tampar o nariz. Você mergulhou sem tampar. Uau! Parabéns! Caramba, parece até uma sereia. Agora eu quero ver se você sabe mergulhar de um lado pro outro. Tá bom, irmã. Eu vou mergulhar até o outro lado. Um, dois, três e... ficar embaixo da água. A gente pode tentar. Você respira, ó. E... Tá bom, eu vou tentar, tá? Consegui! Você gostou de mergulhar, irmã? Você conseguiu mergulhar muito tempo debaixo da água. É, muito tempo debaixo dessa água funda. Parabéns, irmã. Palmas pra você, toca aí. Uou, uou. Cuidado. Ó, você é muito bem, muito bem. Parabéns pra tu. Parabéns, irmã. Agora vai pra aquele lado que eu vou descer.